Comi? A Rosineide deixou um tapete que a mãe dela fez aqui de banheiro. Se você quiser ver e gostar da cor, pega pra você. Tudo bom? Tô indo ali na escola e eu vou gravar pra vocês, porque minha mãe me mandou o seguinte áudio. Oi, Fia! Vem aqui, porque tem uma mulher que faz crochê aqui na escola e trabalha com ela. Vem aqui, a fulana trouxe crochê pra você ver. Falei, mãe, não tenho dinheiro. Não, mas a mãe deixa você escolher um só, tá, Fia? Eu falei, tá bom, mãe, então tô indo. Tô indo, vamos lá. Vem aqui, gente. Minha mãe tá trabalhando na recepção aqui na escola, então tô indo lá. Vem ela, ó. Que isso? E passa aqui? Ai, Mas eu tava do banheiro, se você gostar desse. Ela fez pra mim, eu falei, mas eu comprei um hoje em dia, né? Eu quero. Vou ver. Eu ia pegar de noite, eu achei que ia de noite. O gato pega tudo. Eu falei pra você pegar. Falei pra você Eu guardar guardei aquela hora. outra no congelador, tirei a minha, guardei no congelador. Ai, que lindo, né? Eu gostei. Esse é o do quê? É um do vaso, outro da pia e o Eu não tenho, tenho da só tampa aquele do. vermelho que eu arranquei de você. Da tampa. É esse aqui que você me deu? É porque eu não tenho dinheiro, não? Oi! Tem a tampa do vaso? Hã? Não tem a tampa do vaso? Aqui é a tampa do vaso! Ah, eu pensei que era. Aqui, ó. Ah, tá. É. Eu tô falando que eu só tenho aquele vermelho que eu arranquei de você. Então, aí eu comprei um esses dias, né? Ah. Aí eu falei, a Rose que me deu, eu falei, ah, eu vou me quero, pode ficar com ele, porque ela tá. Só vem um. Ah, obrigada. Também. Eu ia lá em casa agora, só que eu achei que você não ia estar lá, mas daqui a pouco a gente já vai sair. Bom, boi, né? Vai sair. Tá fedendo, amor? Oh, meu Deus. Bem curtinho, galera. Ó, tô levando, vou mostrar. Vou mostrar quando eu limpar o banheiro lá em casa. Ficou assim o tapete, ó, o joguinho aqui, né? E esse aqui. Ai, ficou muito lindo, eu amei. E eu sou apaixonada por crochê, cara do céu, crochê é tudo. Aí tá aqui, tá tudo limpinho, só vou passar um cheirinho aqui, ó, pra dar um gás. E é isso! Gente, esse foi o vídeo, eu espero que vocês tenham gostado. Curte, compartilha, comenta, se inscreve aqui no canal. Não deixa de ser um inscrito. Estamos rumo aí a 800 inscritos. E eu prometo pra você que você não vai se arrepender dos meus vídeos. Porque tem muita resenha aqui nesse canal. É muito humor, né? Me siga lá no Insta, tá passando aqui em cima. Arroba Micaela, MYKAELLA. Estou por lá sempre compartilhando um pouquinho da minha vida. O tempo todo lá com vocês. Da hora que eu acordo até a hora que eu vou dormir. E é isso, gente. Vou deixar vídeos recomendados aqui na tela verde, tá? Pra vocês estarem assistindo. Então assistam lá. E é isso. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!